Tô bem animado. Essa noite, inclusive, eu fiquei preparando a minha pedaleira, né? A minha pedalboard. E dei uma lustrada, troquei os cabos, dei uma revisada. Inclusive, eu trouxe até esse pedal aqui, que é o pedal da Santa Vicente, que é um pedal raro de. Paulinho, será que você não tem um pedaço de cardaço ou um varal? Estourou aqui, velho. Eu queria segurar aqui a ponta dela. Se a gente quiser fazer que essa música funcione. Eu já sei! É o som da baqueta! Esses meninos vivem num mundo de morango. 20 minutos os caras estão nisso daí. Lá em Osasco, uma vez com uns amigos meus, a gente ensinou um menino de 11 anos a empinar moto em 20 minutos. E nem era moto boa, era CG 125. Em 20 minutos lá em Osasco, o que você faz? Você consegue sair da sua casa e ir até o Viliara no show do Natiruts, roubar 7 celulares e voltar. E os meninos estão há 20 minutos batendo madeira. Eu não sei se você já fez parte desses ambientes de gravação, mas meio que cada sala tem uma sonoridade. Ela tem uns harmônicos diferentes e faz muita diferença, sabe? Aquela banda, o Biribinha Disléxica, não sei se você conhece. Eles gravaram flauta em um banheiro, dentro de outro banheiro, e daí ficou aquele som de bateria que parece uma guitarra. Meu, é maravilhoso, é isso que a gente tá buscando, sabe? Cara, seguinte. Sabe aquele negócio da baqueta que a gente tava falando? Eu pensei no negócio. A Bjork, no terceiro disco, ela tira um som. O problema não é esse. Assim, a gente tá. Eu tô tentando falar pra vocês. Já... Fusão, o som do banheiro é muito top! Ô, eu já sei, eu conheço um cara. Eu vou mandar um zap Efron pra ele agorinha. Então, eu conheci ele no VMA, sabe? Aquele Tempos Auros da MTV. Inclusive, foi aquele mesmo do Kanye, que é Kanye West, para os não íntimos, né? Aquele que ele pegou o microfone da Taylor Swift, você lembra? I'm let you finish. Foi muito engraçado, rimos muito depois. E aí? Vai. Eis o cara. É o mago das baquetas. Fala, molecada. E aí? Vamos fazer esse disco acontecer, não? Vamos lá, né? Trouxe algumas raridades aqui pra vocês e... Caramba! Que incrível. Pô, sai, tá maluco, meu? Quem que é a batera aqui? Eu. É você? Vamos nessa. Vamos começar por uma clássica, talvez? Pode encostar. Não pode encostar. 54. Garota de Carapicuíba. Não, pra você não. Isso aqui não. Nada a ver. Alguém reconhece isso aqui? Caramba! Norvana, não é verdade? Introdução de Cheirinho de Moleque. Caramba! Não acredito. Isso aqui é maravilhoso. É, não bateu, Santos. Véi, não vai ser hoje, não. Será? Gente do céu. É essa. Angélica, voo de Uber. Putz, é essa. Ah, perfeito. Fechou. Moleque. Fechou, fechou. Ficou uma bela bosta. Gente, eu tô achando que a gente tá perdendo tempo. Vocês não acham? Não era pra vocês estarem gravando, galera? Não dá! Não tem como! Sem o time certo da baqueta, não vai ter disco. E tal, Pedro? Essa não é aquela música que tu me mostrou esses dias? Uhum. Aquela que a bateria só entra no primeiro refrão? Uhum. Então não tem não ter baqueta, né, irmão? É o que eu tô tentando falar pra Quer você. Quer dizer, então, que avançamos? É isso? Então quer dizer que esse time eficiente concluiu o primeiro dia de gravação com muito sucesso.